mostrar pra vocês aí, ó, o sistema aí, ó, de som embutido aí, ó. Entendeu? Fiz a instalação aqui pro cliente. Coloquei as caixinhas aqui embutidas também no forro. Entendeu? E esse daqui, cara, achei o melhor, cara. Achei o melhor do mercado aí, ó, porque ele é uma peça pequena, né? Não tem muito negócio de instalação, é só 110 mesmo e os cabos e a fiação dos alto-falantes mesmo que você puxa. Ó, vou mostrar aqui pra vocês a marca dele, ó. Tá vendo? Uau! Amplificador. E os alto-falantes foi comprado separado, ó. O cliente comprou separado. Vocês podem escolher uma outra marca, mas essa marca aqui é muito boa, cara. Pelo que a gente tá usando aí, ó. O que a gente colocou aí é muito boa mesmo. Entendeu? Vem o controle aqui, ó. Aqui ele tá no 110. Aqui ele tá no 110, mas aqui, ó. Você pode aumentar aqui, ó. O som é muito bom mesmo, cara. Aí eu vou estar mostrando pra vocês como que faz pra conectar no celular. Eu fiz, ó, uma ligação aqui atrás, ó, ligação simples, ó, 110, entendeu? Liguei as duas caixinhas individual, cada duas em dois aí, ó. Entendeu? Instalei a caixinha aqui, coisa simples, entendeu? Fiz a ligaçãozinha 110 aqui direto. Aqui, ó, é o fio da antena, tá vendo? O fio da antena, o que eu fiz? Eu passei ele lá pra cima, ó, tá as caixinhas aqui, ó. Eu passei o fio da antena aqui pra cima. O que eu fiz? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, no fio da antena, ó, tá passado aqui, ó. Ó. Tá vendo? Eu desfiei a ponta do cabo, tá vendo? E joguei aqui pra cima. Que assim o fio da antena já pega melhor. Coloquei bastante fio e dei uma desfiada na ponta. Tá vendo? Ficou legal. Aqui, como é forro de drywall, eu já liguei no coisa já. Beleza? Agora eu vou montar. Então, pessoal, aqui, ó, tá no rádio FM, ó. Tá no rádio FM. Tá vendo? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz pra colocar no celular. Ó, eu tenho o meu celular aqui, né? Coisa simples, ó. Eu vou entrar aqui no Bluetooth, ó, deixa eu ir aqui. Bluetooth, vou ligar meu Bluetooth. Olha, já achou já, ó, Media Player. Conectado. Viu? Já conectou automático aqui, ó. Viu, ó? Vou aumentar aqui, ó. Eu vou aumentar mais aqui no controle. Todo mundo, solta aí! Eu quero mostrar vocês do Brasil! Levanta a mãozinha! Não se tranque pra seu coração. Crede em Deus e também em mim. Na casa de papai há muitas moradas. Aqui, ó. Se não fosse assim, eu aqui é só mudar, ó. Prepararmos Aqui eu posso abaixar, aumentar. Viu?